Esse moço aqui é o Alfa. O Alfa é um cachorro de rua também. É um cachorro mais arisco. Não gosta muito assim. Ó, ele tá sempre ligado. Essa aqui é a famosa Ice. Bom dia, Ice. Mas, bom dia. Ice. E aqui tem um gigante aqui, ó. Bom dia, bom dia, bom dia.